Saudações, senhoras e senhores. Aqui é Diogo Rafael Moreira, mais uma vez, do site controversiacatolica.com. Estou muito feliz por dar continuidade a esta série, dedicada especialmente aos administradores do blog Católicos Romanos. No vídeo anterior, eu falei a respeito da obediência, dizendo que se nós realmente somos obedientes ao Papa, então nós devemos aceitar a sua disciplina, pois, vindo ela do Romano Pontífice, da Igreja de Deus, ela certamente não pode ser nociva às almas, porque é o Espírito Santo que está ali dirigindo a Igreja. Então, por esta fé eclesiástica, esta fé na Igreja, nós nos submetemos e assentimos a tudo que a Igreja estabelece em matéria de disciplina. Eu até gostaria de fazer um adendo, porque neste artigo que eu mencionei aqui, o autor ele fala erroneamente que o que nos leva à obediência ao magistério autêntico é a moção da verdade. Ou seja, porque o que ele está dizendo é verdade, então eu acredito. Não é isto. Em realidade, se nós formos ao cardeal Franzelin, ele vai explicar exatamente no que consiste esse nosso assentimento ao magistério autêntico da Igreja, e ele explica que não é necessariamente porque ele é infalível ou não infalível, porque pode até suceder que dê uma ordem que não é infalível, é o que mande alguma coisa que não é infalível. Por exemplo, se determina a Igreja que determinada tese científica não deve ser discutida, porque ela pode ser nociva à fé, ainda que essa tese seja verdadeira, e que até seja benéfica, por exemplo, como era o caso, de certa forma, do aristotelismo, a Igreja ela pode determinar que, em certas circunstâncias, isso deve ser freado. É infalível essa ordem vinda da Igreja? Talvez não seja infalível, porém, a questão é que, vindo da Igreja, em consideração de onde que ela vem da Igreja, nós cremos que a providência de Deus está nela. Então, as decisões que ela tomar, elas vão ser sempre decisões para o bem da Igreja Universal. Então, naquele momento, então nós assentimos realmente, mas não porque seja falível ou infalível, mas sim porque vem da Igreja. Então, o cardeal Franzelin ele chama isso de justamente fé eclesiástica, né? Então, não é aquela fé divina e católica, não é esse tipo de fé. Mas é a fé eclesiástica, quer saber? Isto vem dos apóstolos de Cristo, dos sucessores legítimos deles, então, quem vos ouve, a mim ouve, e eu vou seguir isso. Se você ler, por exemplo, aqui no Catecismo de São Pio X, né, você vai encontrar a parte. Você deve seguir o que a Igreja manda? Sim, tudo que a Igreja manda. Entende por quê? Quem vos ouve, a mim ouve. Então, aí está explicado o motivo da nossa obediência. Entende? Nós sabemos que isto vem de Cristo. Então, somente esse adendo é importante fazer, né? Porque há muita essa confusão. Então, porque não é infalível, então não precisa obedecer. Claro que não, você precisa obedecer a mesma coisa. Certo? Então, que isso seja entendido. E isto foi dito no vídeo anterior. No vídeo de agora, eu gostaria de falar a respeito da visibilidade da Igreja. E vejam que é para meu espanto que eu preciso fazer isso aqui, porque em realidade eu pensava que o autor não creria que a visibilidade da Igreja é um argumento muito bom para falar a favor da seita conciliar e para dizer que eles são legítimas autoridades, posto que a maioria dos autores adventistas ele aponta justamente isto. O dogma, né, da visibilidade da Igreja como um problema gravíssimo e que indica realmente que a Igreja do Vaticano II não é a Igreja Católica. E como é que nós fazemos isso? Eu vou demonstrar. É porque uma vez que você assumiu uma coisa, essa coisa tem consequências, né? Consequências teóricas e consequências práticas. O problema é que os nossos amigos da Efebria do site Católicos Romanos, eles não tomam essas consequências. Então, você diz muito bem. Então, a visibilidade da Igreja me exige, então, reconhecer que, sendo ela visível, então nós temos um Papa, então nós temos bispos, e está tudo normal. Tá.
Exige? Bom, muito bem. Então, ela também exige mais do que isso. Tem as consequências. Então, um raciocínio consequente é que esta igreja aí, que você diz que é a igreja católica visível, ela possui as quatro notas, que a distingue das outras seitas e outras religiões. Então, quer dizer que qualquer pessoa de boa vontade que estiver olhando para a igreja conciliar será capaz de identificar as quatro notas, o que é a pura mentira, não será capaz. Entende? Então, é desta forma que você vê que esse argumento da visibilidade, ele é um tiro no pé. Você usa esse argumento para tentar provar que nós devemos aceitar o Vaticano II. Eu digo, os papas conciliares e a Igreja do Vaticano II, né, como católica. Mas, porém, se você vai fazer o teste, que a Igreja diz que funciona, para a gente conseguir localizar a Igreja verdadeira, de ver que ela não passa no teste. E que, por outro lado, a Igreja pré-Vaticano II, de São Pedro a Pio XII, passa muito bem no teste. Entende? É por isso que nós somos católicos tradicionais. Então, a razão é justamente essa. Nós reconhecemos a visibilidade da Igreja. Naquela igreja, né, pré-Vaticano II e que continuou com o movimento tradicional, ali nós encontramos a Igreja Católica. Agora, no Vaticano II, na seita do Vaticano II, a religião nascida deste concílio, não enxergamos as notas e é muito fácil provar, e é isso que eu farei aqui. Mas primeiro vamos estabelecer esta verdade, quer dizer, que nós podemos e que é possível identificar na verdadeira religião as quatro notas. Para isso, então, temos aqui o Catecismo de São Pio X, editado pela própria permanência, que, apesar de editar o Catecismo, não tira muito as consequências, às vezes, né? Pois eles são da ligados à Fraternidade de São Pio X, e, portanto, sabe-se lá como eles conseguem dormir com este barulho aqui. Quer dizer, que está dizendo que a Igreja Católica é uma coisa que eles sabem muito bem que a Igreja do Vaticano II não é, mas ainda assim eles dizem que, de alguma forma, ela é ainda essa igreja com as quatro notas, o que é ridículo. Mas vamos lá, então vamos ler, né? O que diz aqui? Questão 154 do Catecismo de São Pio X. Ele fala para nós o seguinte: como se pode distinguir a Igreja de Jesus Cristo de tantas sociedades ou seitas fundadas pelos homens e que se dizem cristãs? Boa pergunta, não? Como é que eu vou fazer? Porque afinal de contas, se você falar para o evangélico, né, uma vez eu conversei com o evangélico, muito tempo atrás, né, e falei, nós somos católicos, apostólicos, romanos, a igreja ela tem que ser assim e tal. Aí ele disse, não, mas nós também somos católicos, apostólicos, evangélicos. Né, e o evangélico, claro que ele entende não no sentido que nós entendemos, né, fidelidade à escritura e à tradição, mas somente como fidelidade ao evangelho escrito. Não é? E, no entanto, veja, ele pega essas notas para si, as notas que são da verdadeira religião para si, e assim fazem todos os hereges e infiéis por aí. E nós estamos mergulhados nesse mundo, como é que nós podemos ter certeza que a nossa religião é verdadeira e a deles, por consequência, é falsa? Aqui vai estar a resposta. A resposta é a seguinte: pode-se distinguir a verdadeira Igreja de Jesus Cristo de tantas sociedades ou seitas fundadas pelos homens e que se dizem cristãs por quatro notas características. Ela é una, santa, católica e apostólica. Que maravilha! Esta é a nossa Santa Igreja Católica. E essas são as notas que nós com certeza vamos encontrar nela. Mas só nela. E não neste corpo herético cancerígeno do Vaticano II. Nele nós não vamos encontrar essas notas. E todos nós sabemos disso. Só falta você, meu caro amigo do blog Católicos Romanos, tirar as conclusões, as devidas conclusões. Você já sabe essas coisas que eu vou dizer aqui. Você sabe muito bem, até, talvez muito melhor do que eu, né? Mas está faltando assim chegar o logo, né? É isto. A mesma coisa aqui para permanência, ó, falta eles fazer esse pequena conclusão, porque é insustentável você dizer que as quatro notas são no Vaticano II, meu cara. Sustentável, impossível. Essa instituição está de par com protestantismo, com seitas de toda sorte, mas não com a Igreja Católica, ela não possui.
Está separada a Igreja Católica, não tem as notas. E vamos ver por quê? Vamos começar com a nota. Por que dizes que a Igreja é una? Por quê? Então vamos ver. Digo que é verdadeira, que a verdadeira Igreja é una porque os seus filhos, de qualquer tempo ou lugar, estão unidos entre si na mesma fé, no mesmo culto, na mesma lei. E na mesma participação dos mesmos sacramentos, sob o mesmo chefe visível, o Romano Pontífice. Muito bonito. Agora, na mesma fé? Como assim na mesma fé? Eu posso encontrar a mesma fé na Igreja Conciliar? A mesma fé de Pio IX, por exemplo? Eu encontro lá sobre a liberdade religiosa, sobre a constituição da Igreja, sobre a relação entre a Igreja verdadeira e as outras religiões, ditas religiões, é a mesma fé? O Francisco tem a mesma fé que o Pio IX? Ele professa a mesma fé? Existe essa unidade? Ou eles só estão no mesmo lugar, mas a fé é diferente? É claro que a fé é diferente. Com toda certeza. Vocês sabem muito bem disso? Vocês sabem da liberdade religiosa? Vocês sabem da doutrina da colegialidade, que é, inclusive, a propósito, né? Isto é, galicanismo. Essa ideia da colegialidade do Vaticano II, né? Que coloca a Igreja, né? O corpo dos bispos com o Papa, como uma outra cabeça além do Papa. Então, isso destrói a constituição monárquica da Igreja. Então, veja só, o próprio Vaticano II. Você analisar bem, ele já não está submetido ao Romano Pontífice. É só você olhar. Você tem tudo. É um verdadeiro zoológico. Você tem tudo que é tipo de espécie de gente que pensa tudo de acordo com a sua cabeça. Isso você vê muito claro. A frouxidão da disciplina conciliar. Você faz o que você bem entender. Você pode usar contraceptivo. Você pode fazer o que você quiser. Não tem consequência. E principalmente em matéria de heresia. Você pode ser um carismático, você pode ser um teólogo da libertação, e ambos ensinam em seminário sem problema nenhum. Você pode ser do Opus Dei. São fés completamente diferentes, e eles não estão nem aí pro Papa. O Papa está falando assim como a fraternidade de São Pio X. Cada um está aí com sua própria vontade, sua própria compreensão das coisas. Mas não há esta unidade. Isso não existe. Isso tudo existia antes do Vaticano II. Compreende? Isso nós enxergamos lá atrás. Você enxerga que a fé de Pio XII é a mesma de Pio IX, e é a mesma de Eugênio IV, e é a mesma de São Leão Magno, é a mesma de São Pedro, você percebe isso claramente. Agora, na Igreja Conciliar, não. E é por isso que nós saímos dela, graças a Deus. Compreende? É muito simples, este é o raciocínio. Agora vamos prosseguir aqui. Vemos a una. É una? Não é una. É claro que não é una. Não existe unidade na fé. Nem se comparado com o que se ensinava antes do Vaticano II, nem entre eles mesmos, eles são discordantes entre si. Existe o modernista mais mitigado, como o Ratzinger, e existe o modernista mais exaltado, como Francisco. Todos são inovadores e discordam entre si, é uma coisa, uma bagunça total, uma Babilônia aquilo ali. Eu sei, eu fui 4 anos seminarista. Você vê assim, pessoas dando aula de teologia que não acreditam no papado, não acreditam na igreja, não acreditam em nada. Entende? Estão ali ensinando impunemente. Onde é que se viu uma coisa dessa? Isso pode ser igreja católica? Não. Isso você vê na igreja luterana, isso você vê na igreja anglicana, essa pouca vergonha. Igreja católica, isto? Isso nunca foi assim. Nunca foi assim. E só se você é muito ignorante da história da igreja, você pensar isto. Eu era muito ignorante, né? Por isso eu pensava, mas a partir do momento que nós estudamos a história da igreja, você vê o que era a igreja antes do Vaticano II, você percebe a diferença gigante. Gigante é uma outra coisa completamente diferente, não tem. Não tem. A única coisa em comum é a localização geográfica. As notas são
As notas da igreja verdadeira são incompatíveis com a da igreja conciliar. Óbvio. Agora vamos para a próxima nota. Essa aqui, então, é extraordinária, né? Por que dizeis que a verdadeira igreja é santa? Chama a verdadeira igreja de santa porque Jesus Cristo, a sua cabeça invisível, é santo. Santos são muitos dos seus membros. Santos são a sua fé e a sua lei. Santos os seus sacramentos, porque fora dela não há nem pode haver verdadeira santidade. Eis a maravilha, né? Da Igreja Católica. Isso é verdade quando nós olhamos para a Igreja Católica, São Pedro Pio XII. Mas se você vai olhar de João 23, ou de Paulo VI até Francisco, você não vai encontrar isto. Você, aliás, não vai nem encontrar esta fé aqui, que só a Igreja é Santa. Porque eles realmente acreditam, como você vê, e vocês sabem disso, na Unitatis Redintegratio, eles ensinarem que existem realmente elementos de santificação. Que as religiões heréticas são meios de santificação, realmente. Elas realmente santificam. Isto é um absurdo. Veja que aqui ele diz, não pode haver santidade fora dela. E mais, a Igreja Conciliar, ela aprova, por exemplo, um movimento chamado Renovação Carismática Católica desde o seu começo, com Paulo VI, na década de 70, né, houve aquele grande escândalo do encontro em Roma, os carismáticos com o Papa, né, e até é interessante que havia também um grupo de tradicionalistas ali, e o Papa não estava, Papa, aliás, perdão, né, Paulo VI não estava nem aí para eles. Né? Fechou as portas para eles, mas os carismáticos ele recebeu, né? Com certeza, por quê? Porque os carismáticos eles são ecumênicos e eles acreditam justamente isso. A renovação carismática ela só acredita por causa da heresia do ecumenismo, porque você acredita que lá na igreja presbiterana, lá os presbiteranos, né? Lá daquela universidade americana, Pensilvânia, eu acho, não me lembro ao certo, mas que eles lá estavam inspirados pelo Espírito Santo. Entende? E nós descobrimos isso. Quer dizer, onde é que surgiu a renovação carismática? Fora da Igreja Católica. Isso pode ser santo? Claro que não. Mas para eles é sim, e está aprovado, e está aí, está espalhado por todo canto. Você entende? Então, como é que uma coisa dessa. Já na doutrina deles mesmo, já não tem santidade. Agora, você vai ver os ritos e as leis. Cadê a santidade? Cadê a santidade naquele sacrilégio da missa nova? Onde é que está a santidade ali? Será que é no ofertório panteístico judaico? Ou será que é na comunhão na mão, ali protestante, luterano? Ou na Assembleia dos Fiéis, também protestante? Ou será que é no aperto de mão maçônico? Na cátedra maçônica ali que fica agora na frente do altar? Onde antes ficava o altar, agora fica a cátedra. Do homem, então, o layout maçônico das igrejas novas. Então, meu cara, é aí que está a santidade? E por falar em santidade, os santos, né? Os santos da Igreja Conciliar. Então, as pessoas têm aquelas virtudes maravilhosas, virtudes ecumênicas, né? Como o João 23, como o João Paulo II. Vocês sabem que eles não são santos. Eles não podem ser considerados santos, justamente porque, ó, eles estão nessa igreja aí. Uma igreja não santa. Justamente por isso. E vocês sabem, não dá para dizer que um homem desse que vai lá se deixa benzer para o Shiva, né? Se deixa faz homenagem ao Dalai Lama, faz homenagem ao Gandhi, né? A tudo que é paganismo, a tudo que é protestantismo, Deus pode ser santo, não é? Não é, e só que assim, ó, ele está seguindo exatamente o que essa igreja, que vocês dizem que é a igreja católica, pede. Compreende? É isso que ela acha apropriado para os tempos. E nós deveríamos aceitar com fé eclesiástica, se fosse a igreja católica, está na cara que não é a igreja católica. Óbvio que não é a igreja católica. E vamos constatar isso mais uma vez. Vamos ver se ela é católica? Vamos lá então. Prossigamos aqui. Por que dizeis que a igreja é católica?
chama a verdadeira Igreja de Católica, que quer dizer universal, porque abrange os fiéis de todos os tempos, de todos os lugares, de todas as idades e condições, e porque todos os homens do mundo são chamados a fazer parte dela. Maravilha! Novamente, eis o catolicismo que todos nós reconhecemos e amamos. Existe esta universalidade de todos os tempos e lugares na Igreja Conciliar? É possível nós termos assim, imagine, né, numa mesma mesa, né, conversando amigavelmente, um São Pio X e um Francisco? São muito amigos? Essa é a fé universal? É a fraternidade? É daqueles que têm a mesma fé? É a catolicidade expressa isto aí? Claro que não, porque esta igreja modernista, esta do Vaticano II, ela prega tudo aquilo que São Pio X e os outros santos papas da Igreja Católica condenaram e tanto lutaram contra. Eles são verdadeiramente inimigos uns dos outros. Compreende? Não há amizade entre nós nessas matérias, porque há coisas que nós cremos como mais sagrado e o mais santo, juntamente com São Pio X e com todos os papas, que essa gente do Vaticano II odeia, considera um atraso, considera uma coisa errada, que não se aplica mais, que já evoluiu, agora não podemos acreditar nisso. Você entende? Imagine um encontro de São Pio X e Francisco. O que que sai de uma coisa dessa? Catolicismo? São Pio X excomungava Francisco na cara. Como ele excomungou os modernistas. São Francisco é pior que os modernistas. Da época de São Pio X, como é que pode ser a mesma religião? Né? E como é que pode uma igreja assim, que universalmente endossa e permite o modernismo, ser a mesma igreja de São Pio X que condenou o modernismo, que combateu o modernismo? Até Pio XII foi combatido. Estava lá. Roncalli, suspeito de modernismo. Estava lá. Eles estavam trabalhando. Não houve essa. O pessoal falava uma negligência. Não. Fez o que se pôde. Fez o que se pôde. Nós sempre temos que defender os papas. Sempre. São homens consagrados por Deus, é a maior autoridade sobre a terra. Então, nosso profundo respeito aos papas verdadeiros, católicos, tradicionais, nós não podemos realmente admitir comunhão entre nós, porque esta igreja aí não é católica, ela rompeu, ela é moderna. Ela não é universal de todos os tempos, ela é dos tempos atuais, ela é moderna, modernismo, já diz isto. É uma doutrina de hoje. Um culto ao hoje. Isto não é católico. Doutrina imutável da Igreja, não é? Agora, prossigamos aqui, vamos terminar então com o apostólica. A Igreja Conciliar é apostólica? Vamos lá. Por que a Igreja se chama também apostólica? A verdadeira Igreja chama-se também apostólica, porque remonta sem interrupção até os apóstolos, porque crê e ensina tudo o que creram e ensinaram os apóstolos, e porque é guarda e governada pelos legítimos É guardada e governada pelos legítimos sucessores dos apóstolos. Os reformadores do Vaticano II, como nós sabemos, eles não eram muito fãs desta teoria do encanamento da sucessão apostólica. Eles não eram muito fãs disso. Dom Bote que o diga. Eles não eram a favor dela. E foi por isso mesmo que o rito de consagração episcopal, aprovado em 1968, eles mudaram a forma de consagração episcopal. E nessa nova forma de consagração episcopal, uma forma criada do zero, realmente do zero,
não se encontra os dois elementos que devem estar contidos lá, que é a plenitude do sacerdócio e a graça do Espírito Santo. Faltam esses elementos ali. Isso quer dizer que é a mesma coisa que, por exemplo, se você não tivesse a menção do Pai, do Filho, do Espírito Santo, de uma das pessoas da Santíssima Trindade, na forma do batismo, mesma coisa, seria inválido. A mesma coisa sucede aqui. Então, eles, com a sua sanha de destruir com a teologia sacramental católica e inovar, modernizar, estar mais de par com os protestantes, eles mudaram e colocaram uma forma deficiente de consagração episcopal. E, para piorar a situação, que mais eles fizeram? Eles criaram uma coisa inédita também, que é o tal do bispo emérito. Isto por uma razão muito clara, para acelerar o processo. Então, deu 75 anos, o bispo que iria continuar até a sua morte, ele precisa renunciar e dar vaga para um outro. Claro que isso é uma forma de acelerar as mudanças, porque assim aqueles bispos mais conservadores, eles teriam que abdicar, né, e não poderiam atuar nas suas dioceses, e daí dariam espaço para os novos, que viriam com toda aquela formação já estragada da era do Vaticano II. Então, essa é a intenção muito clara deles, era fazer essa ruptura. E assim foi-se a apostolicidade para o Brejo. Hoje você tem que a esmagadora maioria, quase todos os bispos conciliares, eles não são consagrados propriamente, não são realmente bispos. É uma forma deficiente, é como se fosse batizado: eu te batizo em nome do Pai e do Filho. Amém. Mesma coisa. Não vale. O ódio deles à teologia do encanamento, né, fez que isso acontecesse. Eles não queriam acreditar na sucessão, mais que um sucede o outro, sucede o outro, sucede o outro. Isso é uma coisa ridícula, uma coisa medieval, né? E o que que fizeram? Perderam a sucessão apostólica. Francisco. Pode Francisco ser papa? Como pode ser ele nem bispo? A realidade é esta. Não tem apostolicidade. E se você olha a apostolicidade pelo lado da missão, que missão que é na Igreja Conciliar? Me diga, qual missão que existe nela? Quem que eles estão convertendo? Cadê ali a sucessão dos apóstolos no apostolado? Cadê o apostolado da Igreja Conciliar? A missão deles é só confirmar o mundo nos seus erros e nada mais? É apresentar uma outra versão de humanismo, né, para o mundo, mas nada de apresentar a doutrina do sobrenatural da igreja? Nada. Você vê que eles não convertem mais os judeus? Não há conversão de judeus na igreja católica. E os judeus, eles estão inclusive encaixados lá no, intimamente com a comissão pela unidade dos cristãos, porque os judeus têm uma aliança particular com Deus. Entende? O que é pura, pura heresia, mas total, 100%. Porque é óbvio que a aliança com os judeus acabou, e os judeus não têm aliança nenhuma atualmente. Nós somos os judeus, né? Se for considerar, quem que são os descendentes de Jacó? Nós. Eles não. Entendeu? Eles são segunda carne, mas isto não aproveita de nada. Deus pode fazer de pedras filhos de Abraão. Isto não interessa, você tem que seguir aquilo que Deus manda. Eles não fazem. Eles negam o próprio Messias. E a Igreja Conciliar, em vez de dizer isso, como a Igreja Católica sempre disse, inclusive na sua liturgia, a oração de Sexta-feira Santa, esta Igreja não crê. Modificou a oração de Sexta-feira Santa, modificou a sua atitude perante os judeus totalmente e não converte mais judeu. Pelo contrário, confirma eles no pecado mortal, dizendo: continue sendo o povo escolhido, continue sendo parte da aliança que não existe. Isso que eles fazem. Pode a Igreja Católica fazer isso? Pode o Espírito Santo fazer isso? De jeito nenhum. Isso é absurdo. E a mesma coisa se diz com relação a todas as outras igrejas e religiões. Eles são ecumenistas, eles são indiferentistas. Nada, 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 nada que cheire a apostolado de verdade. Eles não têm apostolado. Nós, a tradição, fazemos apostolado.
Pedimos para que as pessoas se convertam. Nós, sim. Verdadeiros católicos, sim. Eles não. Você não encontra isso na igreja deles. Entende? E é por esse motivo, meu caro, que se você realmente for fiel, olha, ao catecismo, seguir bonitinho o catecismo, né? Você vai perceber que não tem como admitir a posição de vocês. É impossível. A posição de vocês é um desastre, um fiasco. Porque se você admite realmente essa visibilidade, você precisa dizer que esse desastre aí que nega as quatro notas é a Igreja Católica. Entende? E aí o que que você faz? Você joga contra a Igreja Católica. Joga contra. Por quê? Primeira coisa, qualquer pessoa que tenha olhos na cara, que seja honesta na busca da verdade, vai ver que você está mentindo, que esta igreja não é visivelmente a Igreja Católica. Não tem as notas. Não é una, não é santa, não é católica, não é apostólica, podemos provar. Fácil demais. Então, o que que você quer com isso, com essa ideia? Fazer que as pessoas se tornem ateias? Entendeu? Este é o fim. Lógico, quando se você fosse até o fim, você ia chegar à conclusão. Não é a Igreja Católica. Ou melhor, a Igreja Católica está mentindo para mim, porque diz que tem as quatro notas e não tem. Então, esse é o triste fim de vocês. Ou então, pelo menos você tinha que admitir então que não, já que esta realmente é a igreja visível e tem as quatro notas, não sei de onde, vamos furar os nossos olhos? Pá, pá, né? Ah, então eu estou vendo as quatro notas em algum lugar aqui, e daí você se torna um neocon. Entendeu? É a única forma de ser honesto, entende? E levar a sério realmente. Ah, é visível? É a igreja visível? Então, furemos os olhos, né? E eu vou seguir direitinho essa igreja conciliar, que é a igreja visível do nosso Senhor Jesus Cristo, estabelecida sobre a terra. Entendeu? Isto é coerência. Isto é você ser consequente e ir até o final. Isto é coerência. A coerência que o Senhor falou que o sedevacantismo não tinha, mas veja, o sedevacantismo é extremamente coerente. Não há contradição. Por exemplo, não temos as notas. Não existe. Nós sabemos disso. A missa é má. As leis universais são más. É um perigo você estar ali e escutar o que você está te dizendo. Perigo. Você consegue deixar de ser católico, de pecar mortalmente. Então, qual que é a conclusão? Na Igreja Católica. Então, onde é que está a Igreja Católica? Aí nós vamos encontrar. Ela está realmente, todos os fiéis se mantiveram realmente conforme a tradição da Igreja Católica, conforme o magistério autêntico da Igreja Católica, até Pio XII, quem não se desviou daquilo ali, que é obviamente uno, que é obviamente santo, católico e apostólico, óbvio. Então essa é a verdade católica, meus amigos, e eu gostaria que vocês, do blog Católicos Romanos, por favor, separem isto da pessoa do Monsenhor Lefebvre, que tem muitos méritos, que é uma pessoa muito boa, foi um bispo exemplar. Se todos fossem como eles, não estaríamos numa situação como esta. Verdade, mas separem isso deste erro tático, estratégico, enfim, deles, e ficar negociando com esta gente que é nossa adversária, e pior, ficar em comunhão com eles. Em comunhão com eles, isso não pode ter. Não pode celebrar uma missa, dizer uma missa una cum, Francisco, isso não, isso é comunhão com herege. Um herege explícito, um corpo herético, assim, ó, mais claro que o sol. Claríssimo. Talvez outras religiões tenham mais trabalho do que essa daí. Para você identificar tanto problema, tanto defeito, tanta podridão concentrada numa coisa só. Então, vamos levar isso a sério, vamos pensar seriamente sobre o assunto. Eu sei que vocês me darão razão, porque é isto. Entende? É simplesmente isso. Se você leva até o final o que você já sabe, tira as consequências disso, você se torna um sedevacantista. Entende? Isso não vai fazer de você um criminoso. Pelo contrário, você vai ser um católico coerente do início ao fim. E é isso que nós queremos. E esta é a única forma de vencer esta grande batalha contra o modernismo. Ok? Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Fique com Deus e até a próxima. Já adianto que nas próximas vezes que eu aparecer aí no YouTube, será para falar sobre catecismo,
né? Procurarei dar algumas lições de catecismo. Algumas pessoas pediram e então eu farei isso apenas como um instrumento, do magistério, apenas transmitindo aquilo que está no catecismo de fato, de uma forma acessível, né? E depois disso também algumas conferências sobre o anticristo, que é um tema muito importante e que é importante a gente se apegar ao ensinamento realmente católico sobre o assunto. É o que disseram as escrituras, os padres da igreja, os grandes teólogos. É assim que nós vamos conseguir, ao mesmo tempo, compreender nossa situação, realmente nossa posição perante esta questão, e não cair nos erros que muitos dos nossos amigos aí acabam caindo. Então, isso é muito importante, precisa ser feito esse trabalho, e eu vejo você, então, nas próximas vezes. Um abraço, fique com Deus e até mais. Tchau, tchau.